a trabalhar. A base muito forte, nada pode abalar. Por isso o inferno vivia a chorar. Eu não faço dentro do Luiz Carlos. Dentro da parte da igreja vem, que tá no cativeiro pra salvar alguém. O céu terá na glória, porque a igreja vem, arrebentando com as portas.
Thank you.